Primeiramente, boa tarde. Queria agradecer a presença de todos. O presidente vai fazer uma explanação sobre a gestão, né? Aqui a gente vai inaugurar, entre aspas, a sala de entrevistas, a nova sala de entrevistas. Depois a gente vai lá no centro de referência, que é a parte de fisiologia do clube, está totalmente equipada e apta a receber qualquer atleta. E depois a gente vai ver as instalações do hotel. Eu comandei o Sport por 3 anos e tenho a sensação de que contribuí um pouco com mudanças importantes para o clube, especialmente para o futuro do clube. Hoje, o Sport Clube do Recife é uma entidade que tem todas as suas certidões negativas, todos os seus passivos pagos e saneados. Eu estou deixando o clube absolutamente saneado e sem nenhuma cota adiantada. Todas as cotas de televisão serão recebidas pela próxima administração sem qualquer dedução de adiantamento. Saio com a tranquilidade de ter mantido o esporte na primeira divisão e, mais do que isso, saio com a tranquilidade de deixar um time preparado, do goleiro à ponta esquerda, para enfrentar os próximos anos. Além dessas obras, né, que nós fizemos aqui no CT e que credenciam o CT como um dos mais modernos do país. O núcleo de excelência e prevenção em medicina do esporte. Esse núcleo, ele congraça uma série de profissionais: fisioterapeuta, psicólogo, fisiologista, médico, dentista, né? O maior conselho que eu tive do pessoal do Chelsea é você, ele disse: olha, Marcelo, faz igual um time de futebol, você tem que ter uma equipe. Não adianta você ter o melhor daqui, o melhor dali e eles não estarem trabalhando em conjunto. E foi isso que a gente fez, a gente anexou ao esporte os melhores profissionais e reestruturamos toda a parte tecnológica, agregando o que há de melhor hoje em equipamento. Contratamos um consultor, digamos assim, um consultor de experiência internacional, que já dá assistência a times do Brasil, já deu assistência à CBF e dá assistência, inclusive tratamento, de atletas internacionais como a atleta do Lyon, né? E esse consultor, ele nos ajudou a organizar esse centro. Além da sala de imprensa e do núcleo de recuperação, nós temos o hotel, que está praticamente pronto, nós vamos lá conhecer. E, enfim, são obras de pai e cal, como se diz por aí, que nós deixamos para o Sport Clube do Recife.